muito boa tarde. Viemos até à freguesia da Ribeirinha, gente nossa, porque quem confecciona sopas de Espírito Santo tem também esta arte. Chama-se Marquinhas Roseira e é diversas vezes solicitada para várias freguesias e por diversas pessoas para a confecção deste tipo de sopas e não só, se calhar, de cozidos. Vamos começar pelo princípio. Há quantos anos, senhora Marquinhos Roseira? Olha, pois, e tinha 14 anos, faz as contas, não sei quantos anos pode ser. 14 anos que comecei com a minha mãe. E a senhora tem agora 73. 79. 79, portanto, 14, 65 anos para aí. Portanto, 65, exato, 65 com 14, 70. 60, as primeiras amassaduras com a maçã e era acima de uma rasoura com a maçã. E como é que nasce este gosto? Como é que a senhora aprende? Com a minha mãe. A minha mãe sabia e eu aprendi com a minha mãe. Pois o meu pai morreu, a minha mãe ficou sem vida, a nossa lavoura naquele tempo foi vendida por esse, de uma perna de uma vaca hoje, hoje de uma perna de uma vaca, foi a nossa lavoura, foi 7 contos, vacas, latas, sachos, até o có, foi tudo vendido por 7 contos, não tínhamos a que se virasse, tínhamos uma rapariga que se queria casar, na nossa freguesia usa-se que em casa tem que levar os 6 arranjinhos de casa. E então aí a gente começou. Então viviam única e exclusivamente da feitura deste tipo de sopas. Sopas. Até que as pessoas davam à gente sopas, alcatra, quiabo, bifes, e a gente dividia em várias coisinhas, por isso que comprámos um frigorífico. Havia mais dificuldade na altura em ter-se qualquer coisa. A gente comprámos um frigorífico no senhor Tomé Parreira, para a gente dividir aquelas coisinhas que elas davam, para dar para muito tempo para a gente comer. A partir daí, a sua mãe... A minha mãe teve muitos anos a trabalhar nisto, não sei quantos. Depois a minha mãe faleceu e fiquei. E fiquei elas na melarca. Eu vou para aqui, vou para ali. E faz sem qualquer tipo de problema? Qualquer tipo de problema. Há ingredientes que são diferentes de freguesia para freguesia da nossa... Todas as sopas são diferentes de umas para outras. Olha, vou contar um caso que se dê com a minha mãe e comigo. Vamos a isso. Fomos faladas para ir a um casamento aqui da Ribeirinha. O rapaz é das Lajens e a rapariga é daqui. Ele gostava muito das sopas daqui. E traz a sua mulher das Lajes para fazer as sopas. Quando chegou a hora para começar, ele disse assim: ó, senhora, a senhora não se escandalize, mas quem vai fazer as minhas sopas é esta senhora. A senhora vai ajudar. Porque quer as minhas sopas, é a moda da Ribeirinha. O que é que a Ribeirinha tem de frente na confecção? Escuta, escuta. Então, ela primeiro salga a carne. E a minha mãe não salga a carne. A minha mãe bota a carne numa mesa estendida e bota faias por cima. Engraçado. Faias da terra por cima. Fecha-se a porta para não ter moscas. A minha mãe não lava a carne. A minha mãe não lavava a carne, eu não lavo a carne. A carne vai para a panela, porque o micróbio a ferver, come tudo. Exatamente. Não precisa lavar nada. E aí começou. A mulher pega os canos, se fosse embora. Assim, ficámos a gente as duas. Ficou um senhor que era das Lajes como ela. Quando acabou que toda a gente comeu, eu fui ter com a minha mãe e disse assim: ó, senhora, a senhora não se escandaliza de me dar a receita dessas sopas, porque eu gosto mais destas que das nossas. Minha mãe pega e disse: e vou-te dizer, escreva ou fica-te na tua cabeça. Exatamente. E digo tal e qual aquilo que eu fiz. O bom dessas sopas é o molho de alcatra. Oh. E a bonecara que se faz para estar dentro. É uma saquinha de fazenda, sei, branca, com diversos temperos lá dentro. E tem pau de cravo, louros, cebola, alho e hortelã. Aquelas saquinhas ferve até tirar as sopas. É isso que se chama a boneca. A boneca. Depois daquela carne que está cozida, a gente tira a carne das panelas, abafa-se a carne. E ó, depois aquelas panelas são todas provadas. As panelas não estão todas iguais. Uma tem mais sal, uma tem menos sal, uma tem... Depois a gente faz assim. Enche-las de água. E muda daqui para aqui, daqui para ali, dali para ali. Depois de cá para lá, de cá para lá, de cá para lá. De maneira que fique tudo com o mesmo sabor. Tudo fica com o mesmo sabor. A última coisa a habituar. O molho de matracotes. Os matracotes é os ossos da vaca, do boi, aqueles ossos todos. Vão num tacho para o forno, com os mesmos ingredientes que se faz alcatra, e ou depois aquele molho é coado, bem muito gordo, é coado e é que é dividido naquelas panelas.
E muita gente tira sopas é assim. Traz uma panela, tira sopas, tira sopas, tira sopas, tira sopas. A minha mãe não me ensinou assim. Aquilo é assim, a panela vem para o pé da gente, a gente deixa um bocadinho de olhada. Bota nesta tigela, naquela tigela, naquela. O que é chamada olhada? É o óleo, a gordura. A gordura, o óleo. Gordura. Exatamente. Então, um bocadinho em cada tigela. Para uma tigela não levar tudo e as outras não levar nada. Já entendi. Quando a gordura está toda dividida, outra pessoa pode botar o copo por cima. Bem, bem, bem. Mas antes tem o repolho cozido e bota-se exato. O repolho feito à tigela e depois é que se bota este bolo por cima. Outra panela, torna-se a fazer a mesma coisa. E o cozido, como é que é feito? O cozido é cozido neste molho antes. Ah, e depois é retirado para fora. É retirado para fora. E é posto naquelas... O cozido não tem o molho de alcatra. Oh, já percebi. Cozido é cozido. E então, a gente só coze na panela, é carne e quem quer botar galinha. Que até não me importa se está galinha naquilo, porque se a carne é boa, não há sopa mais boa. Basta só a carne? Só a carne. E se for a carne, que é dada. Porque carne de perna, toda a gente engraça, mas não é para sopas. E ao chambó... Alcatra. Alcatra é feita à parte. Alcatra é feita à parte. Alcatra é feita com o esquilço da vaca. Sim. E com os chambões mais delgados das mãos e das pernas da vaca. Corboação e função que se diga. Qualquer coisa. Tem que levar sempre alcatra no alcatra. Final. Nunca nada sem alcatra. Nada. Não, antigamente não. Agora já se está a usar, porque botem doces e botem coisas diferentes, já se... Tirarem alcatra, a alcatra portanto, fica para o almoço. Antigamente é a sopa, o cozido e a alcatra a fechar. Pronto, arroz doce. Exatamente, era isso que eu ia perguntar. Arroz doce. O arroz doce sempre arroz a fechar. Arroz doce sempre a fechar. Quando não havia os doces. Exatamente. Agora já fazem pedões, já fazem isto, já fazem aquilo. Já é, mas já não é anti. Não é já anti. Não é anti. Anti é o nosso. Anti é o nosso. O nosso durante é todos esses anos nunca houve alteração dos ingredientes? Foi, nada. Foi, a senhora sempre, fez sempre da mesma sempre, forma? Sempre. Os temperos comprados no Sr. Basílio Simões. Exatamente. Uma resta de alhos que se comprava da Algoalva. Já muita gente plantava da sua cebola. A cebola sim, em cabeça é muito boa, mas a cebola em ramo é que é muito boa. Para a alcatra e para a sopa. E para a sopa. Muito boa. Muita gente planta porque vai precisar para tal tempo para ter. Mas quem ainda está, olha, pois lá vai a outra. Eu acabei agora de vir para a pizza de buscar a cebola e estar a cebola verde, coitado, todo o ano, porque está a cebola todo o ano. Qual é o segredo de uma mulher com 79 anos, não é? 79 anos. A senhora Roseira tem. Qual é o segredo de manter esta atividade e estar sempre pronta e com vida como a senhora? Olha, eu vou-te dizer uma coisa. Diga lá. Eu sou uma pessoa muito doente do meu coração. Eu já fiz duas operações. Para já é uma pessoa sempre bem disposta. Bem disposta, mas já só... Já disse desde 82 a senhora Roseira. Mas sempre... vou contar ao senhor, já, eu sofro do meu coração e sou uma pessoa que está num reumatismo horrível, igual a meu pai. O coração e o reumatismo foi o meu pai. Uhum. Está num reumatismo que assim que caí naquela cama... Fica. O meu marido diz, ainda hoje ele disse uma prima minha, ela nunca diz a Jesus que morre e me está perdoada. É depois de pegar no sono é que ela diz, ai Jesus que amor, ai Jesus que dores é estas. Mas é isso e nem sei que digo, talvez eu estou contribuindo todo. Debaixo do sono, naquela falar. Mas vou dizer uma coisa ao senhor, faço-te o contento a fazer aquilo que o senhor não faz. É verdade, é e não fico cansada. É verdade. Uma mulher que sofre de coração não fica cansada de fazer 15 panelas, 25 panelas. Ah, senhor. E a sua alimentação, senhora? Não há um segredo, é um pouquinho ah, de vinho? Não, não. Uma... Bebo meu vinho. Ah. Eu bebo meu vinho todos os dias. Mas quando faço isto, só bebo leite. Ah, quando, faz esta, quando eu faço essas sopas eu só bebo leite. Porquê? Não sei. Não posso comer, não posso engolir, não posso nadar para engolir, nadar. Ah. No outro dia, dá-me umas consultas, coisas para comer. Oh. Naquele dia não me fazem comer. Enquanto eu não vi aquilo tudo no seu lugar, e depois... Quando eu acabar de fazer, porque é raro fazer travessas, as pessoas que me ajudam é que exatamente. Fazem as travessas. Depois das travessas está feitas e tudo servido, olha. Será massas. Pronto. Não quero mais nada. Quero ir para casa. Aqui na freguesia da Ribeirinha, como é que vem a senhora Roseira? Vem uns com gostos, uma... uns gostos, outros não gostos, porque já temos mais que quem pensa. Sim, sim. Uns gostam mais à maneira deles, outros gostam mais à minha maneira. Todos os anos, não sei, pronto, se calhar nem conta, mas faz uma média de quantas olha, sopas? Agora já, desde que me casei para aqui, sim. Porque casei-me já velha. Sim, não faz mal, mas, nunca é tarde. Escuta, mas desde que me casei para aqui,
Só fiz 5 pananeiros, nunca mais fiz nenhuma porque o meu marido não. Ele diz, não, estragasse por causa dos outros. Agora não. Não temos precisão disto, não temos filhos. E por sua vontade temos... a senhora fazia mais? Sim. É uma distração. Fazia, assim. gosto. As pequenas são bem de vir aqui meias assim e disse a elas, ah, pequenas, e vou. Olha, vocês vão-me ajudar homens, vão-me arranjar homens para pegar nas panelas. Exatamente. E as panelas, que é uma coisa que eu não tenho então muita força. Exato, claro, é normal. Fiquei sem força, é normal, eu não tenho muita força com este reumatismo, os compromissos, ou não sei quem está-me a tirar a força. Mas o resto vocês não sabem, já tive a botar as minhas saquinhas todas em lixinha, ou água fresca, já sequer estão ali já amarradinhas para ir. As minhas saquinhas vão e vêm comigo, porque tive a sorte de uma caixeira viajanta, me arranjar saquinhas que vinham com moias. Sei, sei. Abertas, cheias. Ah, mulher, que ricas saquinhas. Ah, e estou consolada, tenho 20 saquinhas. Está bastante. Ah, me estou regalada com as minhas saquinhas, estão sempre ali na gaveta. Mas então, que tu palas vão de que eles. A senhora tem facilidade, consoante o número de pessoas que vai comer, em saber quantas panelas é que tem que fazer? Ah, está, sei. Mas nunca faço só o número das panelas. Porque eu vou contar uma que me aconteceu. Liga lá, faltou e um dia. Foi um casamento, não faltou. E foi um casamento que a mãe da noiva dizia que era de muito longe, não vinha muitas pessoas. Porque era de carro, para pagar os carros, que não vinha. E fiz duas panelas a mais de sopa. Depois, a minha irmã mandou-me do Canadá um vantal com um leão, porque eu ia fazer um jantar de um jogador de esporte. Olha que desperdício, não era? Levando para as escadas abaixo, levando para as escadas abaixo para vir botar arroz a ele, e uma pessoa olha para mim e diz-me assim, um Noronha da Caixa. Sei. Marquinhos, estás preparado? Olha que a igreja estava a derramar. De gente. Olha, eu todo me arrepio. Depois disto, eu molhei 30 sepulhas. E se ainda faço as duas panelas? Sabes como é que é fácil? Botes vocês fora, babas-se para o inferno e tanto fazer só para a calda aqui. Botes vocês fora, como vocês quiserem, como vocês entenderem. Quem tem caldo tem de comer. É verdade, é verdade. Que a carne estica-se de uma banda para a outra. O caldo não tem caldo, não molha a sopa. É verdade, é verdade. E aquilo é uma sopa que... Eu não gosto daquela sopa com caldada, não. Gosta mais sequinha. É. E molho-las, boto um prato em cima, abafo muito bem abafado, antes de ir para a mesa. Minhas mãos muito bem. E o pão? Tem que ser duro ou pode ser pão do dia? Não, tem que ser mais de vinho. Preciso mais de. E o único pão da nossa terra para sopas é o padeiro da Fatiga. Está feito a publicidade. Pronto, o pão da Fatiga para sopas é ele. Não tem mais padaria nenhuma. Nem há que ver, não? Nem há que ver. Ele é que leva o copo que a gente faz mais. Exatamente. Ou menos. Porque uma panela de 50 litros dá para molhar 10 pulhas. Oh, pastor. Pronto, e acabou. Ali dá, para não chegares bom ao fundo, para não rapaz. 50 litros não, 50 quilos de pão. 50 litros de água. Ó, a casa de povo, eu aqui inaugurei. Aqui na Ribeirinha. E estamprei a Alguideres de Alcântara. E estamprei as panelas. E estamprei os fornos, para quem sepa. Depois de mim foi alguém lá fazer alcatras. E disse-me, a gente vai fazer alcatras, mas para aquecer amanhã. E disse, não, a gente vai fazer alcatras para a hora de comer, ela está quente. Ah, mas como é? Vais ver, eu é que vou botar. É uma coisa que eu gosto de estar alcatras. Não é comida requentada, é feita na hora. A minha alcatra e bote-la, 6 horas da tarde hoje. Exatamente. Amanhã ao meio-dia tu vais comer a minha alcatra, está para ver como coisa que tu tiveste botado agora. Mas o forno tem que ser quente. Mas o forno tem que ser quente por mim. Não é por outro. Tem uma maneira especial de aquecer o forno. Com lenha. Com lenha. A achas para dentro, forte. Com as duas bordas desta cor. As duas bordas fora desta cor. Desta cor. Quando ela estiver desta cor, bate para dentro, tapa-lhe com um prata que não queima nada. Esta altura do Espírito Santo é uma época especial para si. Ai. É uma coisa gosta que muito, começa a entrar o mês de maio, gosto e estas muito, corações. Gosto muito dessas corações, dessas coisas. É, gosto mesmo de fazer comida. Olha, hoje já fiz não sei quantos pratos de papas grossas. Já fiz um alcatra de peixe, uma assadeira de peixe para amanhã. Já fiz um bolo. Já fiz
manguei mousse, já bati mousse. Oh. Já fiz gelatina. E não estou nada cansado. O meu homem que está às vezes a levantar-se daquela cadeira e diz: mas mesmo não estás cansado de estar nesta coisa? Ele se calhar está mais cansado de comer do que a senhora de fazer. Não, que não se perde, não é um homem que gosta muito de comer. Como é? É, come qualquer coisa. Exatamente. Eu às vezes estou aqui sentado. Olha, meu pai. Vou fazer agora uns pancakes e meus pais. Chega à cozinha, taca, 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 taca. Ah, Chico! Oh! É, uma cozinha para a gente, um bocadinho, então temos que comer. É engraçado. É, gosto de cozinha. E está num gourmet que não quer ver cozinha para... Já correu a ilha toda a fazer sopas? Tudo. Nunca saiu da ilha terceira para fazer sopas? Não. Ah. Elas foram para São Miguel, mas eles não gostaram muito das sopas dela. Ah. Foram uns rapazes. Dela quem? De outra pessoa? Ah. E a senhora nunca foi convidada? Nem nunca se preocupou com isso? Não! Basta fazer o que gosta na sua terra. Na minha terra. Uhum. Gosto de fazer na minha terra. Uhum. E quem quiser que está na ajuda, eu estou aqui para fazer. Engraçado. Quem quiser... Está na ajudas para me ajudar, eu estou aqui para fazer. Sabes que já se acabou as sopas na nossa cidade. Aberta para aberta Cabral, levou as nossas sopas para São Miguel e a gente ficamos sem sopas. Mas como é que ela levou as sopas? Sei lá, alguém disse que manhã era que ela levou-as. Mas que é para fazer lá fora? Para fazer lá fora. Ela faz lá fora as sopas. Espírito Santo. Tiraram a receita daqui da nossa terra? Aqui da nossa terra, da minha receita, porque há quem bote couves. Há quem bote couves. Mas a senhora faz segredo da sua receita? Não, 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 não. Eu digo a minha receita, seja lá quem for. A minha receita ainda te acabei de dizer. Sim, é verdade. É só isto. E nas sopas, é assim. Os solos para cima. Mas a sopa de Espírito Santo para saber bem é na Ilha Terceira. Ah, assim a se pôr. Sim. Os solos virados para cima. O hortelão aqui. Sim. A parte de cima de pó, virada para baixo. Pronto. Está a espera. Está feito. Um pó, uma canela. E metade, põe-se. A gente gosta mais só de comer o molho da sopa sem o pão. Sim, pô. Mas come-se bem da mesma maneira. Come-se, mas é uma coisa gordurita. É diferente, é diferente. O pão ajuda a tirar aquela gordura. Chupa mais e faz menos mal. É, caralho, é uma maravilha. Aquelas sopas, quanto mais se não aquece, mais boas são. Aquelas sopas, a minha irmã, quando a dá, vai fazer também. Uhum. A minha irmã também vai fazer. Ah. Faz bem. Pão de cisterna, pão angrense. Então aprendeu a senhora e a sua irmã. Elas dão-lhe uma sepoira, elas manjam, ela levou uma sepoira, ela Sim. leva a sepoira, ela chega a casa, deixa lá arrefecer bem, mete lá dentro de um saco de plástico, ela come dali a meses. Está ali com uma hora, fecha lá ali, está com uma hora. Então, ela não tira da sepoira para aquecer. Ela tira o osso para fora, para ela descongelar. Uhum. Amanhã ela embrulha lá toda em prata, mete no forno. E está como na hora. Está como na hora, como se eu tirasse lá na hora. Senhora Marquinhas Roseira, qual é o conselho que a gente deixa às pessoas? Que elas quiserem... Para não adulterarem para já é, a nossa tradição. Nem doce, nem maria doce. Não. Arroz doce no final. Pudins e coisas é para casamentos, não é. Exato. Para funções, que não é. Exato. Nada bonito. Portanto, é a nossa sopa de... Nada. Eu sei quem já casou aqui, uhum. na nossa freguesia, que fizer para segundo doces, que ficou arrependida para o resto. Ah, diz, não tem mais ninguém para casar. Quem não quer mais doces, meus. A sopa, o cozido e a alcatra e o arroz doce. E o arroz doce. E acabou-se. E acabou-se, até melhor. Vinho muito bom. Exato, há 20 cheios. Pão de leite muito bom, porque então agora o nosso padeiro escolhe pão de leite, é verdade, que é massa cevada. É verdade. Agora não se pode dizer que é mentira. Não. Agora o nosso pão de leite. Ah, eles cozem é pão de leite que a gente não sabe fazer. Mas eles são valiacos. Porque eu... A senhora também coze pão ou não sabe? Coze, ah. Só com arroz e massa cevada. Coze tudo. Só o que eu vou te contar. A padaria tem uma valhacaria. E cozi muito para a padaria de Portos de Oito. Sei. Massa cevadas, cozi muitas para lá. Eles têm uma qualquer coisa de botar no pão de leite uma farinha, um fermento, uma coisa que eles botam uma canequinha que eles pensam que ainda vi. Mas. Vão me enganar, mas então vá. E qual é a diferença que faz ao pão de leite? Não sei. Isto é que eu gostava de saber. Ah, mas fica mais macio, não? Fica macio. Dá uns pistos ao pão. Oh. É diferente, porque é a mesma farinha que a gente faz em casa. Já e não fica. Ah. Porque faço folhosos. E muita gente diz, porque é que as minhas folhosos aguentam tanto macias? Oh. As minhas folhosos aguentam muito macias, porque tanto que tem uma batata doce para rapar para também. Ah, muita gente diz que sim. Não há nada, é o fermento de batata doce. Não faço fermento, eu é na rapa. Raspa mesmo. Raspa batata, boto dentro e toca amassar, pronto.
Senhora Marquinhas, antigamente eram naquelas panelas de ferro pretas antigas. Sim, senhor. Hoje são naquelas panelas de alumínio. É a mesma coisa? Não, senhor. Faz muita diferença. Faz e come-se, mas não é bom como nas panelas. Ferro no lume, nas brasas. E o lume e o de lanha? De lanha. E alcatra é a mesma coisa. Faz-se nos fogões a gás, mas para consolar é no jogo de arroz de bar. No forno. Qual é a diferença no sabor daquilo que é feito ao gás e daquilo que é feito... Não sei explicar, é mais diferente. Olha para mim, no forno a gás, a alcatra não é basta como a alcatra do forno de lama. O molho é mais bastante. É a mesma coisa, é de botar a mesma na coisa. Na lanha. Tudo, na lanha. Como eu já te disse, é feito na lanha. O forno bem quente, está mais tardinha, o forno tem que estar revirado, cobri-lhe bem com prata bem coberta e para dentro. Já fiz a 180 cada forno. E sempre mais sabrosas do que mais cada vez sabrosa. Sabes uma coisa? Já alguma vez te viu obrigada a fazer no forno de gás? Nunca fazemos para funções, não. É, a gente faz para casa porque é só uma. Escuta, estou morta para comprar um forno em pequenininho, para ter um forno em pequenininho, estou sempre morta para o forno. Olha para mim, a gente chegava a abotoar, que agora arranjamos, depois da minha mão, um guancho de segurar o alguidar da alcatra, e a gente bota no meio de quatro alguidares, mais um para os outros. Mais um, mais dois, mais três, e para os outros. Da mesma maneira. Não precisa estar no sol. E vai cozendo ali devagarosamente, devagarinho, e vai... Ferve mais tempo. Mais tarde cá outra. Senhora Marquinhos, muito obrigado pelo seu nada, seu gostei tempo. Tanto de lhe dizer. Eu também gostei, já conheço a senhora há muitos tempo, se costuma dizer, na gíria. É. E lembrei-me realmente esta semana, nesta semana do Espírito Santo. Eu acho muita graça, muita gente na cidade. Olha a mulher do Sopas, olha, ali vai a mulher do Sopas. Ai, a mulher do Sopas, a senhora. A senhora, como é que está? Estou bem, graças. E outra coisa que repare é que outro dia também fui ao médico, foi na consulta externa do Hospital de Angra. Esta senhora nunca para, ou tem renda para fazer, ou tem um dar para completar. Esta mulher é uma mulher elétrica. É uma mulher elétrica. E então o que eu vou fazer? Sente-se mal parada, não é? Não posso estar parada. Parada e sinto uma dor aqui, sinto uma dor ali, sinto que não sei o que. Parece que anda ligada a 320 volts. Olha, ainda outro dia fui à consulta e estava uma senhora a fazer renda. Olha o fio, olha o fio aí. É exatamente. Ela vai buscar um nap pronto. Ah, senhora, está a pena ter uma coisa para criar. Para fazer. Ah, senhor. A senhora arranjou um retalho. A senhora vai levar isto. Este é para si. Ok. Olha, este é da mulher. Oh, já vi. E cheguei a casa. Lá vai o outra renda, isto é em pano cru, não é? Pano cru. Lindos verdoados. Mais comprido para o tabuleiro. Oh, é verdade. Vira assim. Ah, já para cobrir o cobrir o pó, não é? No tabuleiro ele fica assim. Vira para dentro e fica e cobre o pó. Okay. No tabuleiro ele fica assim. Já vi. Já vi como é? Já vi. Assim. Está okay. Visto. Eu vou meter aqui no microfone. Espetáculo. Só falta pão aqui dentro. Pronto, já viste? É verdade. É, sou uma pessoa que sou assim. E não cobiço uma coisa para vestir na cidade. Não cobiço uma coisa, uns sapatos para calçar. Cobiço uma coisa que é para fazer. Já percebi. Meu homem diz, mulher, mas será mesmo que tu és cega, não vejo um anel, não vejo... Não. Tu vês só coisas para gastar milhões de guilhinhas. Homem, deixa-me consolar a fazer minhas coisas. Consola-me. Marquinhas, vamos acabar por aqui? Sim, senhora. Tá muito obrigado, muita felicidade. Nada, gostei muito. Olha, de falar com o senhor. E muitos anos de vida e que a gente se vai encontrando por aí. E se alguém, aí, o senhor vai dizendo... Se alguém quiser saber, venha cá que digo da mesma caminho maneira. Caminho da Igreja 82, Ribeirinha. Ribeirinha. Mesmo em frente aqui à venda. À venda. Não há quem enganar. Não tem nada que enganar. Vai ser um espetáculo. E vou fazer para São Luís. São Luís, São Bento. São Bento. Para quando é já agora? O dia 2 ou 3 de julho. Pronto. É ceia dos criadores. Portanto, quem for convidado, isso. Claro que não pode aparecer, mas pronto, quem for convidado, já sabe que as sopas são da senhora Marquinhas José. Ok? Muito obrigado. Nada.